Olá Gamers, o meu nome é Jogador Plays e sejam bem vindos aqui à minha série do Canto dos Jogos Gamers para aqueles novos inscritos aqui no canal, o Canto dos Jogos é uma série onde eu trago jogos mais antigos da 360 ou da Xbox original ou ainda mais antigos para o canal, e eu trago uma pequena amostra do jogo e vocês decidem se é um jogo que estão interessados ou não. Então, gamers, hoje para vocês tenho aqui um jogo da Xbox Original chamado Jade Empire. Gamers, este é um dos meus jogos favoritos desta altura, desta geração, até hoje. É um dos melhores jogos que eu já joguei da BioWare. Este jogo na altura era exclusivo para a Xbox Gamers. Então, gamers, sem mais demoras, vamos aqui ver Jade Empire. Então, gamers, estamos aqui em Jade Empire! Finalmente eu posso jogar este jogo na Xbox One. Eu podia jogar na Xbox 360, mas claro que eu não tenho ligado muito a minha 360, agora tenho ligado mais à Xbox One. Por isso, finalmente posso jogar este jogo que é um dos meus favoritos. Da geração da Xbox original. E isto aqui faz-me trazer tantas memórias: quando os jogos, ou alguns jogos, traziam demos para a Xbox One, o que era incrível, não, não era preciso comprar um CD de demos como era na altura da PlayStation original, simplesmente muitos jogos da Xbox original traziam demos. Então vamos começar um novo jogo, e com o novo jogo, nós vamos criar a nossa personagem. Neste caso, nós temos vários estilos de escolas de artes marciais gamers. Temos a Scholar Ling que usa os estilos Leaping Tiger e Heavenly Wave depois temos o Lu da Prodigy que usa Legendary Strike e Heavenly Wave que é um tipo mais balançado ela é uma tipo de mais magia depois temos aqui o da Lotus Blossom que é basicamente mais balançada só para dizer que é a personagem feminina depois temos o Furious Mink que é normalmente a personagem que aparece mais nos estrelas que é mais rápido, que usa o estilo Thousand Cuts e Heavenly Wave e depois temos o Tiger Shen que é uma personagem mais forte que usa o White Demon e Heavenly Wave e temos também a Radiant Gen Z que também é lá está uma personagem rápida com os Thousand Cuts e Heavenly Wave. E nós destes todos iremos escolher a personagem que aparece nos trailers gamers Neste caso também podemos customizar, só que ao customizar é os atributos e não a aparência. Podemos pôr mais vida, mais chi, ou espírito, lá está, e mente. E neste caso temos 4 pontos para dividir por cada. Eu sinceramente não me lembro muito qual era as melhores coisas para dividir mas o mind vai aumentar o nosso focus, o body vai aumentar claro a nossa vida e o spirit que vai aumentar o nosso ataque de magia e eu quero investir na magia por isso vamos aceitar gamers e vamos ver a cutscene as barras lá de lado que vocês estão a ver gamers é simplesmente para o vídeo não ficar quadrado com margens negras que fica um bocado horrível por isso vai ficar assim durante o resto do vídeo e o nome está dado, gamers. Apresento-vos o jogador Lee de Jet Lee, que é um dos meus atores de artes marciais favoritos, se não o meu favorito. Por isso, vamos lá avançar. É isto mesmo que ele vai ter e agora vamos aqui ver uma cutscene mesmo ao estilo antigo como podem ver nem ocupa o ecrã todo <laughs> mas gamers eu adoro este jogo, este jogo era um jogo uh, exclusivo para a Xbox original ele depois acho que saiu no PC pelo menos uma versão special edition para o PC que ainda podem comprar atualmente por 10 euros ou uma coisa assim se não me engano ou 14 euros uh, e o jogo está também à venda no mercado da Xbox por 10 euros se não me engano Agora, aqui nós temos umas escolhas. Nós podemos ser bons, mais neutros ou maus. Ser mau aqui é mesmo lixado, gamers. Não é lixado no sentido que fica mais difícil. É lixado, é a nossa personagem, da maneira que ela responda as atitudes que ela tem. É incrível. E eu acho que. Eu não vou ser mal, não vou ser mal, não. Isto aqui é basicamente o tutorial, gamers. Não é preciso estar a mostrar grande parte dele. É basicamente a dizer como é que a gente faz ataques leves, ataques pesados e como é que a gente se esquiva. Eu raramente sou vencido, meu amigo. Vamos lá ver se é o caso. Neste caso, a gente vence sempre que lá está. É o tutorial eu não sei se vale muito a pena mostrar o tutorial, gamers, mas basicamente, como podem ver, nós temos ali, nós agora para atacar carregamos só no A e ele usa a combinação de ataques que está selecionado. Como podem ver, nada de especial. Agora só temos que fazer um dano até dar-nos outro objetivo. Mais uma vez, não vale a pena estar aqui a mostrar. Agora podemos desviar que é giro desviar. Ou então, podemos utilizar uma espécie de escudo que é a nossa proteção. E já foi vencido, agora temos mais uma vez uma pequena cutscene, gamers. É lá está, não vale a pena mostrar muito o tutorial que a gente irá lutar mais à frente. Master Lee was watching. Gamers, aqui uma coisa interessante sobre este jogo. Se vocês escolherem a decisão má, que vão responder de uma maneira má para a pessoa, como esta, por exemplo, qualquer marca que tenhas no teu corpo é uma marca de falha e que tens que aprender com os, teus, com os ensinos do teu mestre. Mas reparem na cara dele, ele parece estar com uma cara de chateado. Se vocês disserem obrigado pelo, pelo desafio, eu sorri. <laughs> é uma coisa interessante. E gamers, este jogo tem uma história, na minha opinião, fenomenal. Isto foi numa altura que a BioWare uh, estava basicamente a, a dar o seu nome no mercado uh, quando os jogos ainda eram mais exclusivos para a Xbox, como foi o primeiro Mass Effect e o primeiro Xbox antes de sair para o PC e depois só saiu para a Playstation 3. Quando a trilogia saiu, porque antes disso eles nunca tiveram direito ao primeiro, só ao segundo. Este é um grande jogo da BioWare, na minha opinião, gamers. Sinceramente, esplêndido, com uma história interessante. A luta era boa na altura, hoje em dia já é um jogo para o velho. E o final, gamers, vocês têm imensos finais. Eu, se não me engano, vocês têm 3, 4 finais, uma, uma coisa assim. E começamos então aqui o capítulo 1, nós podemos então começar aqui, nós temos até ali mesmo um diário, nós temos aqui o mapa, vocês não são obrigados a ativar, uh, eu vou desativar porque ocupa imenso espaço... Se eu vier aqui ao start, nós temos então aqui a nossa personagem. Nós temos também aqui, claro, as nossas estatísticas. Temos aqui o nosso diário que vocês podem ler. Basicamente, é as quests que a gente tem ativas uh, em caso estiverem interessados. Se vocês, por acaso, por alguma razão, jogarem este jogo, que eu aconselho. Fortemente se puderem o agarrar, agarrem. Aconselho vocês a lerem os livros, porque os livros dão experiência. Experiência é bom para passar de nível. Quanto mais níveis, melhor a gente pode customizar a nossa personagem e melhor, claro, a gente pode comprar habilidades se eu vier aqui falar com esta personagem e outras personagens irão fazer o mesmo no jogo, mas vocês podem comprar itens a elas eu sinceramente não me lembro o que é que fazem e se são ou não permanentes, mas vocês podem comprar coisas como por exemplo belly of iron que aumenta a nossa vida por 3 pontos e abaixa o nosso chi por onde pois temos aqui um que aumenta o chi e abaixa o focus e um que aumenta o focus e abaixa a vida e coisas assim mas não interessa muito, era só para vos mostrar o que existe personagens que vocês podem falar, que vos vendem Items, Claro que vocês podem explorar o mundo, que não é um mundo totalmente aberto, é áreas, por isso, yeah, faz lembrar um bocadinho Dragon Age Inquisition, onde vocês podem explorar em cada área que estão. Neste caso, um, a área aqui não é assim tão pequena, como podem ver, até uma área grande. e Eu acho que dá para ver mesmo o mapa, só para vos mostrar. Lá está, isto é o mapa todo da escola ou da área da escola, e depois, claro, vamos ter outras áreas conforme a gente vai avançando na história. A parte engraçada é que nem todas as personagens falam inglês, gamers. <laughs> lá está, nem todas falam inglês. É interessante porque basicamente tem o japonês, ou seja lá que língua é que foi aquela, e depois temos o inglês, por <laughs> exemplo só achei interessante o facto de porem essas coisas todas mais uma vez se virem estas coisas utilizem para aumentar o vosso XP isto aqui por exemplo é uma fonte que se não me engano aumenta o nosso chi caso ele tiver um, sem qualquer energia como podem ver é uma fonte de espírito e yeah, como eu estava a dizer vai aumentar o nosso chi e esta por exemplo vai aumentar o nosso focos ou melhor vai recarregar o nosso focos lá está já está aumentado, e agora podemos falar com esta personagem. Às vezes convém falar que a gente sabe um pouco sobre elas, sobre o passado delas, o que estão a fazer e também dão certas quests para a gente resolver, o que também dá XP e dinheiro. E eu, se não me engano, Gamers, aqui no jogo vocês até podem lutar com demónios, ou espécies de demónios, fantasmas, fazer acordos com demónios, com fantasmas, lá está. Depende do estilo de personagem que vocês querem ser, bons. Maus, neutros. Se vocês quiserem ser totalmente bons, eu aconselho a não fazerem qualquer acordo com demónios gamers. Mas se vocês quiserem ser totalmente maus, façam todos os acordos para ganharem mais poder. Ok, este daqui todo lixado. Este basicamente a gente pode dizer que é uma espécie de rival, por assim dizer. Ele, ele é um menino rico que teve o privilégio de estudar o nosso mestre da escola não, não quer dizer que ele seja mau lutador, mas é mais porque ele é um menino rico, é por isso que está cá e pensa que tem direito a todos os privilégios se eu soubesse que estava a atrasar o teu treino eu teria vindo mais cedo não, nós vamos ser um bocadinho simpático apesar de ele ser um autêntico otário atualmente eu queria falar contigo um momento o que é que eu fiz para merecer esta arrogância? Mas vejam a cara do personagem outra vez. E ela e as sobrancelhas. <laughs> Pensa com cuidado o quanto gostas dos teus braços antes de falares da próxima vez assim. E aqui podem ver que às vezes vêm os estudantes treinar, mas assim que me veem eles param para rezar oh, a mim. <laughs> ok, acho que esta quer treinar connosco, nós podemos treinar com ela. E lá está, estarias interessada em treinar comigo? Ah, então vamos começar. <laughs> ah, yeah, e aí nós não vamos utilizar aquele ringue, isto é tipo um pátio cá atrás da escola. Ui, e ela usa a técnica de armas, por isso temos que ter cuidado com ela. Lá está, aproximar o máximo possível e começar a bater. Tentar desviar o máximo dela. Usar aqui os nossos mortais incríveis. Oi, cuidado! E utilizar o nosso ataque agora poderoso. Ela está de costas, isso mesmo ela nunca esperava. E já vencemos. E ganhamos experiência. A parte boa dos treinos é que dão experiência, gamers. Podiam não dar porque é só um treino. Mas não, dá a experiência, o que ajuda muito a crescer mais com o nosso personagem. Vamos lá falar com o nosso mestre e como lembro a gente também pode fazer uma espécie de puzzles encontrar peças para abrir tipo baús ou cenas secretas, o que é sempre giro. <laughs> Mas por agora vamos só falar com o mestre e ver o que é que ele quer da minha pessoa incrível que eu sou. Sensei. Ah, there you are, my student. I watched your bout against Jingwu with great pride ia yeah, não há ninguém aqui na escola que me vença mestre ninguém é aqui um desafio para mim eu preciso viajar o mundo aparentemente a nossa personagem era um órfão basicamente é para dar o começo que a gente quiser à nossa personagem como se ela não tivesse qualquer passado, tipo como acontece nos jogos do Elder Scrolls, onde a gente começa como um prisioneiro e depois a partir daí a gente inventa a história passada que a gente quiser. E nós iremos aprender tipo uma técnica de luta que é mesmo a mais à base de magia que até podemos petrificar as pessoas mesmo, transformá-las em pedra. E lá vem mais notícias, claro. Acho que aqui, se não me engano, a vila está a ser atacada. E acho que nós, a partir daqui, podemos ir à vila e ajudar as pessoas, fazer missões, descobrir coisas, é sempre giro. Uh, vamos ter uma arma. Já nem me lembrava disto, gamers. A sério, game. mas se tiverem oportunidade, se tiverem um dinheirinho extra, comprem o jogo, não se vão arrepender. Infelizmente, para aqueles que não percebem inglês, o jogo está totalmente em inglês, mas é um jogo que vale muito a pena ser jogado, na minha opinião. É um jogo longo em termos de horas de jogo, é um jogo com uma história interessante, o modo de combate não é o melhor, mas. É bom, passam-se umas boas horas com este jogo. E vocês podem fazer a vossa personagem à vossa maneira. Ser bom, mau, ser como quiserem. É tudo interessante as escolhas que vocês tomam. E lá se vai o nosso mestre. Agora vamos aqui explorar um bocadito a barraca dele. Lá está, aqui... Por exemplo, vocês têm aqui esta estátua. Nós não temos nada ainda para deixar aqui na estátua. Claro que existe coisas para pôr aqui, mas a gente tem que encontrá-las. Por exemplo, aqui temos então o leão vermelho, o leão amarelo e o leão azul. Apesar daquilo parecer verde. E se não me engano, acho que existia mais leões, não sei. Mas agora a gente pode chegar aqui ao altar. Podemos aproximar do altar. Ou então examinar as marcas do altar. Agora, aqui a gente vê uma luz azul, nós podemos pôr então a figura azul, por exemplo. Agora aparece a vermelha, a gente mete a vermelha. E agora aparece então a amarela, a gente pode pôr a figura amarela. E a, a estátua dá-nos uma moeda o de prata, que acho que podemos utilizá-la no outro lado. Então, nós já temos a moedinha e aqui estão mais gente a treinar. Oh, a gente pode senhor, falar senhor. com eles ou Não eles falam de connosco, de que é basicamente automático. E é yeah, claro que sim. Eu gostava de me juntar a vocês e ganhar mais experiência. E nós aqui, neste caso, vamos lutar contra os dois ao mesmo tempo. Minha vez. <laughs> e nem sequer teve hipótese, desgraçadinha. Com quem é que ela se foi That's pôr? Enough. Vocês maltecaram. <laughs> Tchau, obrigado pela experiência. Ok, agora nós queremos vir aqui e aqui vamos querer colocar a moeda que nos foi dada pela estátua do leão. E nós agora temos então a cabeça do leão, gamers. E agora vamos querer ir à estátua do leão que está na casa do mestre. Agora que já estamos aqui ao pé da estátua, gamers, alguma coisa interessante que eu não falei, mas vocês também podem destruir o altar se vocês quiserem. Podem vir aqui abaixo e destruir o altar. Lá está, é a parte de ser mau. Vamos aqui pôr então a cabeça do leão. E agora vai fazer uma cor verde. A cor pode mudar. Então nós vamos querer combinar as cores que fazem verde. Neste caso, o azul e o amarelo. E agora queremos então fazer laranja. Vamos querer remover a azul e vamos querer pôr a vermelha. E fizemos a cor laranja. Agora, para fazer aquele roxo ou aquele púrpura, vamos tirar então a amarela e vamos pôr a azul. E pumba, fizemos então o puzzle da estátua. E com isto, nós ganhamos alguma coisa. Já não me lembro o que é que ganhámos, mas ganhámos alguma coisa e podemos ir embora. Parece que ganhámos alguma chave algum poder, neste caso acho que ganhámos um poder chamado Gaze of the Lion ou então alguma nova habilidade, vamos aqui ver o que é que ela diz, neste caso não diz nada aparentemente. <laughs> Se eu vier aqui à minha personagem e carregar em técnicas agora podem ver Gaze of the Lion, foi a habilidade que a gente ganhou que nos dá mais 2 pontos de vida e mais 2 pontos de focos. E a gente podia comprar as outras habilidades ao outro e talvez aparecerem aqui, mas não há dinheiro, o meu personagem é um teso do caraças, por isso não posso fazer nada. Então vamos procurar então a nossa amiga Downstar, ou que ela se chama, Downstar, e aí eu sei o que é que vocês estão a pensar, Skyrim, não é? Seus malandros. <laughs> mas neste caso é a rapariga que está aqui, ou a mulher, e está a ser assediada por outro otário que a gente tinha falado me há bocado ela basicamente é a nossa melhor amiga de há longo tempo ela está aqui na escola há quase tanto tempo como nós ela tem ilusões ou oh, vê fantasmas uma coisa assim eu acho que ela vê fantasmas e consegue falar com eles e, e cenas assim eu acho que ela pode ser uma nossa follower nossa não me lembro bem mas a gente pode ter outros followers conosco sem ser ela uh, iremos encontrar nas nossas viagens uh, seguidores Oh, foste rejeitado, isso, então, lá está ele aqui tem a mania que é menino riquinho você e fica assim, eu acho que a jogos gente jogos pode o apanhar mais tarde. mais tarde, acho que ele aparece mais tarde na história e não me lembro se a gente pode tentar convencê-lo a ver o nosso ponto de vista uma coisa assim, a sério Gamers eu vou repetir outra vez, mas já foi há algum tempo que eu joguei Jade Empire Gamers, realmente já foi há bastante tempo Ok, agora ganhamos ela como seguidora, como podem ver, e ela basicamente luta connosco. assim se alguém nos atacar, ela está lá. Eu adoro este jogo gamers a sério, a história, lá está, eu vou me repetir. Quando a gente gosta de um jogo, a gente repete-se tanta vez, mas este é um jogo realmente incrível. Eu aconselho a qualquer a qualquer gamer que queira jogar um bom jogo, experimenta aqui então Jade Empire que está barato, uh, isto lá está preço da Europa está a 10€ Euros, uh, para a Xbox 360 tecnicamente vocês compram para a Xbox 360 mas podem jogar na Xbox One em caso se a tiverem que é o que eu estou a fazer Aqui nós podemos ir buscar a nossa arma. Como podem ver, ele até tem ali aquele símbolo para falar com ele, a seta para baixo. Primeiro vamos aqui a ler isto para aumentar a nossa experiência. E ganhamos a Legacy of Master Lee, Eden Bonus Book Set Complete. Se eu vier aqui ver as opções, ver aqui a nossa personagem, lá está, aumenta o meu foco por 7. Tão bom! Vamos aqui falar com ele. Agora acho que a gente pode utilizar uma arma, escolher uma de duas armas. Gamers, nós temos aqui então as duas armas, temos a espada longa que chama-se Fortune Favorite, ou então temos a Staff Golden Star. Nós podemos perguntar um pouco sobre elas e depois a partir daí utilizar a que a gente quer. Ok, eu vou levar a Staff porque é uma, uma arma grande, talvez venha a dar... E alguém veio fazer queixas? Ah, não, não interrompeste nada, o que é que tu queres, homem? Provavelmente dos bandidos. Oi, oh, é que yeah, cassetada nos cornos. Espero que tenhas gostado. Ela continua a usar a espada dela. E nós vamos dar-lhes aqui com a Steph. E ganhamos aqui estas bolinhas que vocês estão aqui a ver. Basicamente restaram a energia e também restaram o X. Neste caso foi para a vida e para o X. Yeah, isto é um ataque diária. Quando a gente carrega no A e no X, fazemos um ataque de área que causa dano na área toda como é óbvio, como o nome indica é o um ataque de área, então agora ganhamos 100 pontos de experiência, ganhamos algum dinheiro e podemos uh, ir ajudar então o nosso mestre na praia e claro vai haver aqui uma cutscene gamers que eu acho que é maravilhosa principalmente quando o jogo saiu, mas acho que é uma, uma cutscene que mostra mesmo o poder brutal do nosso mestre, que vocês vão ver assim que a gente chegar à praia uh, e lutarmos tá com alguns inimigos e o mestre aparecer. E lá está a pequena cutscene, mas não é esta é cutscene que eu vos quero mostrar. Este é um, um mau, este é, acho que vem do, do Império. Lá está, mais uma vez o Império é mau. <laughs> E ficou desfeito em caca E menos um, bora, vai anda lá jovem Ui Ah uh, yeah, é verdade, uh, eu tenho que ter cuidado Se não posso ser atingido pelo Pelo canhão dele yeah, Já nem me lembrava dessa parte E já só falta este Vai tu consegues, ir passamos de nível <laughs> boa Claro que sim, eu sou muito habilidoso, homem. Eu sou um talento natural. Eu sou daquelas pessoas que nasce uma vez no milhão. Até ver o meu mestre voltar e depois acho que eu não sou ninguém. Eu acho que aqui agora começa a chamar mortes-vivos. É a primeira vez que a gente vai ver mortes-vivos, fantasmas, etc. Ah, isto está mesmo para ver quando o jogo é antigo, quando ainda os jogos eram para dimensões 4.3. E este usa um ataque de gelo, ó oh, boa, temos que ter cuidado e temos aqui vida. Por isso temos que despachá-los rapidamente. Trocamos agora para ela, então a nossa. É, como é que isto chama? A Golden Star. E agora vai aparecer o no nosso mestre e vai dar cabo deste, como se não fosse nada. Eu já te farto dizer que ele aparece, mas até ao momento ainda não apareceu. Impressive. Que é isso, pá! Não cortes as unhas? This village will be torn Não estamos a esconder nada. Lá vem o nosso mestre. Lá está a catcine. Por um gajo que veio para para ainda vinha aqui ao pé da casa da Downstairs. É uma ideia inteligente por acaso. E lá vai ele! Oh, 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 Uau, oh, lindo. Tu fez o barco só com o um murro. É sério, incrível. You well fought my student. Your search is over, assassin, but no one will hear of your success. Uh. E já foi morto aos golpes. <laughs> ah, pronto, e o quarto só para ele partir o pescoço de vez, apesar de ele já não se ir a levantar. Ah, o nosso mestre é brutal. Eu estou pronto, mestre. Mas eu não sei do que é que estás por aí a falar. Mas obrigado pela tua assistência, mestre Lee. Ei, eu também chamei a minha personagem Lee. Sério, eu não me lembrava do nome dele. Que estão a falar de mim. Olá! Vocês estão a falar de mim. Ah, os meus fãs. E ainda existe aqui uns quantos bandidos que a gente pode dar-lhes uma tareia. Neste caso, eles não são bandidos, eles são lacaios do Gal, aquele otário que a gente falou à porta da escola. E a, boa sorte com isso, vocês mais o Gal. E não todos para a minhas mãos, porque vocês não valem nada. Eu sou muito mais poderoso que vocês e com o Gal, claro. Oi, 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 oi. oi. que eu ia bater, mas não. Quereta, a gaja é mesmo boa com a, com a sua lança. Vamos mudar para a minha habilidade das mãos, Thousand Cuts. Eu acho que já ajudamos toda a gente da aldeia, gamers, por isso acho que não há muito mais nada para fazer. Podemos ir então à escola falar com o mestre e saber mais sobre o nosso destino. Eu não vou-vos dar qualquer tipo de spoilers deste jogo, gamers. Eu só vou falar do que se passa em cada momento, mas se fosse dar spoiler, vocês não esperavam. <laughs> a não ser, claro, que conheçam o jogo, a história do jogo, mesmo que não tenham jogado. Mas a história do jogo é interessante, tem umas boas reviravoltas que eu aconselho vocês a, a jogarem mais uma vez, gamers. Joguem o jogo. E acho que agora há aqui uma pequena conversa entre o Gal e o mestre. O Gal mostra-se revoltado por ser por não ser tão bem tratado como aquilo que ele queria por ser um menino rico e que pensa que nós somos prestigiados com o nosso mestre e tal e coisa e tal e ah, tal e coisa. Yeah, mas eu posso lhe dar uma tareia na arena. <laughs> não há problema nenhuma, mestre. Claro que sim, estamos sempre preparados para lutar. Ele não vai ter muita possibilidade. Ah, mas enfim, vamos aqui lutar com ele e passar isto à frente. Ok, vamos lá começar. Vamos aqui utilizar o heavenly wave que basicamente faz com que ele fique parado ou seja mais lento e assim a gente pode dominá-lo ainda mais depressa. E lá estás tu com medo, não é? Com medo. E já está quase morto! Oh, morto não vencido e 200 pontos de experiência! Este gajo por acaso dá bons pontos de experiência, o que é sempre bom. <laughs> E yeah, aí, eu ganhei, eu ganhei. E agora aqui o mestre vai me proteger, porque pronto, eu sou o um menino querido dele. <laughs> e porquê aquele é gajo é batei? E aí, o gajo usou magia. <laughs> Só que isso não foi nada para o meu mestre parar. Mestre Lee, imparável. E agora eu tecnicamente expulsou da escola. Mas você é muito o filho de Gaul o Greater. E yeah, até o mesmo nome que o pai. O pai dele chama-se Gaul the Greater e ele chama-se Gaul the Junior. Deus. <laughs> Ai, lá vai ele a queixar. Que vergonha. Ok, obrigado Mestre. Vamos acabar com isto. Vamos então à, à Gruta dos Espíritos para podermos avançar mais um bocadinho. Para vos mostrar mais um pouco do, do jogo. Vamos lá falar com o nosso mestre, que vai estar outra vez aqui à conversa com o Gao, a dizer basicamente que está a da escola. E aí ele aqui está a dizer que era o Sun Li do Glorious Strategies, que o gajo era excelente a fazer estratégias e era irmão do Imperador. Mestre, tu nunca disseste nada sobre isso. Eu não vou vos dar spoilers do que é que ele vai contar a seguir, por isso vocês não vão ver o que é que se vai passar. Mas este otário ouviu tudo e vai fazer caixinhas ao papá. Basicamente. Ok, nós vamos aqui ver então o que é que a gente tem que fazer, neste caso chegar à Caverna dos Espíritos. E lá vai ele abrir então a caverna, que é para eu poder a falar com o espírito acho que é um espírito de água que basicamente vai supostamente acordar-nos mais para o nosso destino do que eu me lembro mas também acho que dá-nos de escolher um poder, o poder do fogo que vocês viram o Gao usar ou outro poder qualquer lá está ele a dizer, quando a gente sair de lá ou quando a gente emergir iremos saber mais sobre nós, sobre o nosso destino que será melhor explicado iremos ver tudo com mais clareza blá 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 as tratas do costume que o mestre diz. Aqui na caverna, eu acho que iremos lutar com alguns espíritos, não me lembro bem, ao certo. E como podem ver, está aqui um, um selo, mas eu acho que a gente pode parti-lo. Lá está ele. Ouvimos o nosso mestre na nossa cabeça e o selo acaba-se por partir. Por isso, as áreas tecnicamente não estão fechadas a nós. Este pilar de perda parece ter alguma coisa carvada nele. I understand what it does, então é o amuleto do dragão, é assim que é chamado o amuleto do dragão. E agora temos aqui uma pequena cutscene que é a gente a pegar o amuleto, ou neste caso a pedra a partir-se, a gente pega no amuleto e acho que desmaiamos e vimos o espírito, se não me engano. Algo assim, se não é, é no fim da gruta. Ok, temos o amuleto, mas a gente irá encontrar mais tipos deste amuleto. Neste caso temos a Flowed Warrior Gem, que aumenta o nosso corpo por mais um. E é só isso que faz, tecnicamente é só isso que faz. E podemos equipá-la, como podem ver, nós podemos equipar três gemas. E agora aumentamos mais os nossos pontos de vida. E agora aqui vão aparecer os espíritos, que é como se tivessem sido atraídos ao talismã, neste caso, ao poder do talismã. Lá está, a gente irá encontrar talismãs muito melhores do que este, mas para efeitos da história, eles fazem este passar como se fosse o tal talismã. Estão a perceber? Eu acho que é aqui nesta última área que a gente então vai encontrar o espírito. Eu acho que é um espírito da água. Eu, se não me engano, não me lembro bem. A gente irá ver mais frente mais sobre este espírito. Iremos encontrá-lo outra vez. Mas agora nós temos um velho mestre, acho eu, antes do espírito. E já foi o mestre à vida. Basicamente libertámos da, da, da sua da sua falta de paz. E agora vamos aqui tipo meditar nisto e vamos então ver o espírito da água que vai revelar mais sobre nós. E acho que é aqui que também podemos escolher, como eu estava a dizer, um dos nossos poderes. Eu acho que é entre o fogo e o gelo, se não me engano, gamers, e lá está o espírito. Lindo! Oh linda! <laughs> ok, gamers. Agora podemos escolher a Flame, que é a chama, ou o gelo. E aqui está a perguntar se eu escolher um estou proibido aprender o outro. Ah, mas ela só tem poder para nos oferecer um. Por isso eu vou escolher o fogo. Eu gosto de usar fogo. E agora nós temos então da conversa do espírito e eu vou ficar por aqui neste canto dos jogos, gamers. digam me nos comentários se vocês gostaram de ver mais um vídeo de canto dos jogos, se gostaram de ver. Jade Empire Gamers, eu gostava muito de saber a vossa opinião, mas eu não vou avançar mais porque não vos quero dar spoilers em caso estiverem interessados em adquirir este jogo. Que eu aconselho fortemente, gamers, a sério que sim. Gamers, muito obrigado por terem assistido a este vídeo de Canto dos Jogos. Vejo a todos no próximo vídeo. E gamers, continuem a jogar.